resenha esportiva DTTV. O futebol mineiro pode até festejar o resultado da Libertadores de América de ontem, porque abriu uma perspectiva para que o Clube Atlético Mineiro, Galo das Alterosas, vá para a Libertadores no próximo ano, depende só dele. É só ganhar. E vai jogar contra o Grêmio domingo. Amanhã nós vamos falar da última rodada do Campeonato Brasileiro de 2017. Campeonato que teve uma média de público baixa, uma média de renda baixa, uma média técnica baixa, mas dois clubes brasileiros já estão na Libertadores de América. Até os artilheiros fizeram poucos gols neste ano. Isso significa que, tecnicamente, se a nossa seleção vai bem, os nossos times não vão lá muito bem. O Flamengo fez ontem, vai fazer hoje, um jogo em que poderá também ir a uma final de um campeonato sul-americano, no Campeonato das Américas, e ser aí, abrir mais uma vaga. Pode acontecer, mas por enquanto vamos contar com aquele ovo que já nasceu. O Grêmio é campeão, o Grêmio jogou como campeão, aquilo que falamos ontem aqui, jogou futebol, não se preocupou com árbitro, jogador que preocupa com árbitro é jogadorzinho, não ficou dando carrinho, não jogou agressivamente, isto é, não bateu em ninguém. Foi respeitado pelo adversário que, quando quis bater, viu que não adiantava, jogou bola como um autêntico campeão, comandado pelo Renato Portaluppi, o Renato Gaúcho, o Renato que já foi campeão como jogador, já foi vice-campeão como treinador e agora é campeão como treinador e vai disputar o título mundial contra o Real Madrid. Luan jogou bem? Não. Todos jogaram bem. Luan é craque? É. É o melhor? Talvez. Mas os outros jogadores jogaram muito, muito, muito. E está de parabéns o Grêmio Portalegrense. É o grande campeão com méritos, méritos de gigante. Contra tudo e contra todos, foi lá, jogou bola, ganhou. É assim que tem que ser. Uma vaga está em aberto, agora não é mais G5, não é mais G6, não é mais G7, pode ser G8. E quem sabe o Atlético Mineiro jogando bola, também jogando futebol contra o Flamengo no próximo domingo. Ou contra o Grêmio no próximo domingo, vai pegar o Grêmio meio ressacado, alguns jogadores do time misto, essa coisa toda, possa o Atlético Mineiro também chegar na Libertadores, é isso que a gente quer. O Campeonato Mineiro vem aí no próximo ano com modificações. O arbitral já falou de modificações. Nós vamos, a partir de domingo, já começam as férias dos jogadores, e aí essas coisas. Troca de jogadores, contratações novas, permutas, tudo isso vai acontecer no futebol brasileiro, porque acontece no futebol mundial também. As janelas estarão abertas e aqui no sul de Minas, a Caldense, é a Caldense, pode falar ou não, é a Caldense. A Caldense se prepara, se fortifica, vai treinar no mês de dezembro. Já o Boa Esporte sai de férias, mas também terão férias curtas, porque vem aí o Campeonato Mineiro já no próximo ano, no início do ano, nos primeiros 45 dias, vai pintar o Campeonato Mineiro. São os dois representantes aqui do sul de Minas. E de resto, o que nós temos a dizer hoje? Que o Flamengo é Brasil. O Flamengo joga na Colômbia contra um time chamado Júnior Barranquilla. E o Flamengo pode se superar. Tem problemas? Tem. Tem um pilastra que não cerca, que não é pilastra, está com problemas. Deve entrar o outro goleiro, não sabemos ainda porque não foi anunciado. Mas vamos torcer para que o Flamengo busque mais um título para o futebol brasileiro. Vamos fechar com o Nepomuceno? Vamos. Acabou o Campeonato Municipal. Programa Resenha Esportiva, DTTV, deverá ser amanhã, não temos certeza ainda, temos vários problemas de agenda, mas o programa não foi embora. O programa está aí firme e forte. Resenha Esportiva todas as tardes, 18 horas, Resenha Esportiva DTTV. Agora você que está do lado aí, sinta-se abraçado por todos nós da DTTV. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua preferência, por estar sempre conosco. Faça seus comentários, envie suas notícias. Nós queremos aqui mostrar como é o esporte Nepomuceno, como está o esporte Nepomuceno. Tem nepomucenenses pelo mundo todo ligados conosco e isto nos engrandece, nos faz ficar muito alegre. Nós estamos felizes com este programa que estamos fazendo com uma repercussão muito positiva. Vamos embora, vamos. Atenção, você é pai de jogador de futebol? É. Desses meninos que estão fazendo por aí, escolinha. Cuidado, muito cuidado com as chamadas peneiradas, hein?
Muito cuidado, porque dentro deste mundo do esporte também tem pessoas que não têm muito, assim, digamos, boas intenções. Cuidado com o seu garoto, saiba onde ele vai jogar, acompanhe. Não dá palpite para o treinador, não, mas a carreira dele é sua. O seu pai, a sua mãe é obrigado. Nós temos que cuidar dos nossos filhos. Cuide do seu filho, não deixe na mão de qualquer um. Não deixe, porque senão você pode se decepcionar. Agora eu vou embora. Nós vamos embora. Amanhã nós voltaremos. Que todos tenhamos sempre saúde e alegrias.